Galera, pra quem não sabe, eu sou o Dante. Eu vou ensinar vocês a fazer um barulho de carro turbo. Assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver aqui, né? Né? Você faz... Peraí. Gente. Você faz bem assim, ó. Muito legal que você faz aí faz. Só não tenta fazer isso aqui. Aí você mistura, faz. Agora eu vou ensinar você no caminhão. Eu vou fazer com pente. Galera, esse foi o vídeo. Muito obrigado. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau!